E aí galera, o Fifty está no ar, Robinho tava cheirando meu cangote aqui, tudo bom com o senhor? Tá valendo, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom com o senhor? Primeiro vídeo aqui, decente, né? Honra, né? Vlog que a gente faz. Honra, né? O Robinho tava por aqui, eu falei, ah, agora pegou pra Cristo, né? Gripado, não tem nariz. Também aí. Tupi os chiclês da lei, tá nada. Tá bom. Galera, a gente tá aqui hoje pra conversar sobre a importância de uma elétrica de qualidade no seu carro, não só preparado, como também um carro do dia a dia. Exato. Algumas coisinhas você mexe. Eu queria trazer aqui o Kinder, porque antes da gente vir pro Ju, o Robinho já mexia. E ele sempre falava, mano, isso aqui tá errado, aquilo ali tá errado, deixa eu pôr um pouco mais pra trás aqui. Então o fio aqui tá errado, o aterramento tá errado, que tudo. O que você lembra aqui? Tipo, você viu e falou, mano, não é possível que o cara que montou desse jeito. Mano, não lembro de tudo assim, vai, mas eu lembro que desde a FT. Tinha muito aterramento, né? Errado. Você lembra o dia que, tipo, o carro desligava e eu vi que era só aterramento da bateria? Não, o que eu achei mais engraçado foi quando eu tirei aquela a tampa ali. É, a tampa superior do painel. Relê, né? A hora que eu vi os relés, eu falei, meu Deus! Os terminalzinhos. O que tava de mais errado ali, Gino? Então, primeiro, foi até o que eu falei naquele primeiro vídeo lá, aquele vlog que você fez aqui. Que aqueles barramentos de cobre ali ficam muito próximos um do outro. Se tiver um impacto, uma colisão, é o suficiente para ele fechar um curto e ali não tem um fusível geral. Sim. Ele vem direto da bateria. Uma outra coisa errada que eu lembro daquele vlog é que tinha um disjuntor desligando o geral da bateria, né? Tinha, só que você desligava ele e não acontecia nada. Você desligava e não acontecia nada, porque o alternador tá suprindo a bateria. Sim. Então ali, como tanto fez, tanto faz ali, não tinha função ali, né? E o pós-chave, lembra do pós-chave? Lembro. O pós-chave, que é a alimentação dos relés, o cara só enrolou no fio assim e ficou ali, entendeu? No comutador. Não, ele nem enrolou no fio, ele enrolou no terminalzinho do comutador e ficou, né? Que eu vi e falei, meu, por que não pode? E a alimentação da Voltec tava tipo meio pendurada ali. Ali. Não, mas ali vai ficar 10, vai ficar 0 bala. Bom, o assunto principal não é o. Então, eu brinco assim, sem querer te cortar, eu falo que a elétrica não é tudo, mas é 100%. Porque assim, se não tiver uma elétrica boa, se você não fizer uma elétrica dimensionada nem nada, você vai ter ruído. Sim. Aí, um exemplo. Ruído, o que, que é o ruído? Ele pega um ruído e vai na rotação. Você tem ali, se você puxa o logger do carro, tá. Vai, o Robinho tá lá no Dino, acertando o carro. Beleza. Aí ele vai puxar o logger pra ver como é que tá a parte de sonda, a parte de ponto. Padrão. Tudo, padrão. Aí você pega lá, a linha de rotação tá parecendo um eletrocardiograma. Cara, não tem como ele fazer nada ali. Ou então ele tá lá, tá dando uma puxada. Nisso a ventoinha aciona, porque o carro chegou na temperatura. Sim. Cai a tensão, aí caindo a tensão, cai a tensão de bobina, o carro já não gera mais faísca. O carro enriquece, aí ele vai lá e empobrece um pouco o carro. Pra acertar, se eu estiver falando alguma coisa errada, o Robson me corrige. Aí nisso ele vai começar o quê? Secar o carro. Nisso desarma a ventoinha, volta a tensão pra bobina, o carro começa a ficar pobre. Aí ele não consegue acertar o carro. Entendi. Então a gente brinca, a gente fala que o preparador, ele não é nada sem o eletricista, e o eletricista não é nada sem o preparador. Os dois se complementam muito. Tudo. Porque se o Robson pega e me monta um exemplo, vai me montar uma roda fônica, a roda fônica tá torta. Não tem como eu fazer o sensor funcionar ali. Sim. Então ele tem que fazer a parte dele, como ele faz muito bem feito. É sua, e eu tenho que fazer a minha também para dar o. Porque o último, quem entrega a chave pro cliente, em 90% dos casos não sou eu, é ele. E ele porque é eu brinco, pelo seu trabalho, exatamente. Eu brinco, eu falo para os clientes, eu não sou tanner. Ah, Juliano, mas você tem vontade de ser tanner? Não, não tenho. O que eu gosto é isso, é fio, é elétrica. Porque eu acho assim, é uma imensa de uma responsabilidade você acertar um carro, eu pegar, fazer um curso X, virar e falar, vou acertar e vou começar a vender isso. Você fazer para você, que naquele curso EAD que vocês fizeram, cara, eu acho excelente. Eu brinco, eu falo que eu acho muito bom os clientes saberem de elétrica, de preparação, tem que saber. Sim. Que o cara está 500 km daqui, o carro dele dá um problema, ele tem que ter uma noção do que ele vai fazer para trazer o carro. Pelo menos resolver de algum exatamente. Jeito. Exatamente. Né? Que nem eu fiz um carro, até aproveitando o gancho, saindo um pouquinho do foco, eu montei o carro de um rapaz aqui, que fez o EAD com vocês. Sério? Curtiu pra caramba o curso. Que da hora. Trouxe, ele já tem um carro turbo, ele tem uma Montana turbo, aí ele trouxe um Gol que ele comprou, trocamos a injeção, né? Colocamos uma mais moderna. E ele mesmo ia fazer o acerto. Ele falou, nossa, legal, que toda dúvida que eu tenho, eu pergunto lá, eles sempre me respondem. Então, cara, muito válido. Legal. E aí, voltando nesse lance, né?
Vamos supor que eu vendo esse serviço. Eu não tenho metade da bagagem de conhecimento, nem um terço que ele tem na parte de preparação. Uhum. Aí, um parâmetro errado que eu coloco, o carro vai funcionar normal. Porém, numa estrada, de pé o cara tá lá segurando o pé embaixo, eu quebro o carro do cliente. Entendi. Então, eu não quero essa responsabilidade para mim. Sim. Isso já me toma muito tempo. E não dá para fazer as duas coisas? Não dá para fazer. Não dá. Antes de conhecer o Juninho, eu fazia as elétricas, aí eu terceirizava alguma coisa para um outro cara que ele até conhece, mas não... Acaba perdendo tempo, né, velho? Você não... confunde as bolas. Se você quiser abraçar tudo, você não fica bom em nada. Uhum. Então você tem que pegar uma Exatamente. Coisa e, você... e ficar bom naquilo. Sim. Não dá pra fazer tudo que é o perfeito. Que você fez com um acerto, né? Sim, você tem que se especializar. Entendeu? Você tem que adquirir maior conhecimento. Eu brinco, eu falo que assim, a gente nunca sabe de nada. Todo dia pra gente é uma nova experiência. Sim, todo dia é uma nova experiência. Todo dia. Cada projeto que a gente pega, eu posso pegar 10 gols. Cada um vai ser diferente. Cada um vai ter um parâmetrozinho ali, um detalhe numa passagem de um cabo, o jeito em que a casa de escapamento fez o downpipe ali, eu vou ter que passar um fio de sonda diferente. Aí você tem que pensar o quê? No aquecimento que isso vai te produzir. Pô, será que aqui vai subir muito calor? Vai me derreter um cabo? Vai amolecer esse cabo vai formar uma barriga e encostar no downpipe? Tem muita gente que não faz isso. Não, não faz. Mas é muita que não faz isso. Você já pensou por alguma coisa assim no Dino, por exemplo? Tipo, já. De você não ter montado o carro? Já de cliente trazer o carro montado e quase pegar fogo. Do motor de partida encostar no downpipe. Você tá louco. Sim. E o fio ficar vermelho e desligar a bateria. E a culpa acaba sendo sua, né? Porque você vira o dono do problema. É um filho que você põe no mundo. Você não fez nada. É um filho que você eu pluguei uma USB, velho. Só isso, né? Não fiz nada na merda, velho. Acontece. Então, assim, a responsa já é muito grande. Uhum. Eu acho assim, você tem que especializar naquilo que você gosta, naquilo que você se dispõe a fazer. Uhum. Minha parte elétrica. Uhum. Eu faço ela da melhor forma possível. Busco um pouco de conhecimento na parte de Thunder. Busco porque eu preciso de uma partida para testar o carro. Uhum. Tanto que o Robson sabe que direto eu ligava pra ele, meu, eu tô com um sensor de fase aqui, os primeiros sequenciais que eu fiz, tô com um sensor de fase, como que eu faço pra sincronizar a fase com rotação? Não, faz assim, assim, assado. Hoje eu brinco com ele, eu monto o carro, eu dou a partida, eu mando vídeo pra ele, chora na lenta. Ele ajusta a marcha lenta sozinho. Ou então de propósito, eu saio fora do carro filmando assim com o celular, né? Vou dar a partida, eu falo como é que é, de fora do carro tem que fazer, né? Eu mando direto, eu mando vídeo pra ele. Mas por quê? Porque eu fui, como é que você faz isso? Não pra virar um concorrente, ele sim, sabe disso. Pra ter uma base. Mas né? E sim pra quê? Eu testar o carro e eu entregar o carro pra ele, ó, Robson, o carro tá testado. Tá tudo perfeito, tá carregando a bateria, tensão tá beleza, acionou a ventoinha, a tensão da bobina não caiu, ele vai pro Dino, ele já sabe tudo que o carro tem. É como se um tudo enfermeiro entregasse tem. Pro médico com a ficha de diagnóstico. Um exemplo, você vai fazer uma cirurgia, antes você passa com um anestesista, ele vai te dar o laudo, ali na mesa de cirurgia já vai saber tudo que pode ocorrer, na elétrica é igual. Entendeu? Se ele pegar a preparação elétrica fica bem mais complicada. Né? E outra, a elétrica é muito mais importante do que muita gente imagina, né? O cara puxa um fio de qualquer medida e com a distância que for e liga e funciona. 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 Infelizmente, a elétrica você liga qualquer fio, ela funciona. O problema é quanto tempo ela vai funcionar. Entendi. E se você vai danificar seu aparelho ou não. Uhum. Entendeu? O problema é esse. Então quando qualquer um em casa vai lá e manda um fio, liga e funciona. Mas é perigoso demais. Véio. No EAD que a gente fez, você falou um pouco sobre alternador. A importância dele de um alternador bom. De ter vantagem constante. Fala um pouco disso aí pra gente. Por favor. Primeiro porque uma injeção eletrônica tudo depende de voltagem e amperagem, tudo 100%. O principal de tudo é bobina. Bobina é um capacitor, então ele absorve, ele acumula, é um acumulador de energia. Então ele acumula energia e depois descarrega na hora da centelha. Só que ele tem que fazer isso em milissegundos. Às vezes a gente solicita isso em 2, 3 milissegundos, ela tem para armazenar e jogar. Então quanto menor a voltagem, menos força ela vai mandar. Então Entendi. Se ela é feita para mandar 20 mil volts, Na hora do disparo com 14 volts, então ela pega 14 volts, amplifica isso Entendi. E manda 20 mil. Se o meu alternador baixa para 13, eu já não tenho os 20 mil. Eu tenho, sei lá, 18 mil, 17 mil. Então, numa hora ou outra, vai dar falha. Outra coisa pior ainda é só isso, só vai perder um pouco de potência e talvez falhar de vez em quando. Uma coisa que pode quebrar o carro é, por exemplo, um bico injetor. Ele é uma bobina, ele é um eletroinjetor. Então lá dentro tem uma resistência, quando você solicita o sinal dele, ele abre.
Só que quando você joga energia, ele tem um dead time. Ele tem um tempo morto. Então eu joguei lá, energizou ele com 12 volts. A bobina vai imantar, vai começar a puxar a eletroválvula lá dentro. Então esse tempo morto entre ela reagir, a gente configura na injeção. Ó, isso aqui é o dead time dela em tanto. Se minha bateria começar a oscilar muito, eu trabalho muito recurso de dead time. Então eu sei, de tanto mexer e buscar recurso disso, quanto cada bico mais ou menos eu tenho de dead time e quanto eu preciso colocar quando variar. Mas tem casos que você pode variar, cair para 12, 13 volts e o bico injetar menos. Demorar para injetar. Entendi. Você pode quebrar um carro por causa disso. Bomba também. Cabeçada. Bomba, tensão de bomba. Bomba também. Pressão. Você diminui vazão, entendeu? A pressão ela vai manter ainda por causa do regulador. O regulador tá lá para isso. Então você olha o reloginho lá de pressão, tá lá, tá ok. Ele dá uma variada, mas ele volta. E a vazão? A vazão cai drasticamente, a vazão de bomba. Olha que um preparador que não manja e o cara acha que é problema, sei lá, na bomba, em alguma coisa. Exato. Que não é elétrica. Você vai começar, né, a trocar peça. Exato. Vem um cliente aqui, ele tinha já feito duas vezes elétrica. Eu não pergunto o que a oficina fez, eu acho isso super antiético. Aconteceu o problema, aconteceu, vamos resolver. Eu não preciso saber da história, entendeu? E ele já tinha feito duas vezes elétrica do carro. E ele, minha tensão tá caindo e meu carro perde o acerto. Quem entrava a correção por tensão, né? E caía drasticamente, o carro engordava, enfim. Quando ele veio aqui, eu fui medir, eu vi que na Fulltech estava marcando 10.8, 10.9. Primeira coisa, vamos pegar um multímetro e vamos pôr na bateria. Tá. Vamos medir a carga que está chegando na bateria do alternador. Certo. Tá? Medimos lá 14 volts. Opa, tem coisa errada. Por quê? Aonde estão os seus relés? Mas por que tem coisa errada? Porque na bateria eu tinha 14 volts, na Fulltech eu tinha 11. Ah, entendi. Então, tem uma discrepância. Tá no furado aí. Tá em algum lugar. Tá vazando em algum canto. Tá vazando em algum lugar. Tá aí. Onde estão os relés? Ah, tem embaixo do porta-luva. A hora que eu olhei, meu Deus. Ninho de rato igual do Kinder. Aí comecei, então, assim, não tava daquele jeito com barramento, mas tava feio. Tá? Aí comecei a olhar. Como que é o correto ali de uma instalação? A linha 30 dos relés, linha 30, para quem conhece um pouco de elétrica, sabe que é a entrada de alimentação de um relé. Tá. Ou seja, é como se fosse o seu relógio de luz da sua casa. Perfeito. É onde entra a energia. Tá. Os relés nada mais são do que disjuntores eletrônicos. Perfeito. Na sua casa você precisa desligar um interruptor e ligar um interruptor de luz. O relé você envia um comando para ele, ele faz o serviço por você. Tá? Então a alimentação dos relés não é um comando. A alimentação, que é onde vai fazer essa computação e jogar para a bobina, enfim, nós usamos o quê? Cabos grossos e direto ao positivo da bateria. Para você diminuir o quê? Perda. Porque fio tem resistência. Existe uma norma, tá? Isso na elétrica residencial, elétrica automotiva. Existe uma norma que para tantos metros de fio, para tal corrente, corrente é amperagem, para tal corrente você precisa de determinada bitola de fio, de espessura de fio. Tá? Vamos lá. O dele... Tava todos os relés ligados num fio 0,50, que é um fio finíssimo. Que é um fio que você falou, que funciona, mas não sabe. Exatamente, que era um fio de comando ligado direto no computador do carro. E não tava nem ligado no positivo, tava ligado no poste-chave. Eu pus a mão no computador, o computador fritando. Falei, olha, vai ter que fazer elétrica. Não, mas eu falei, meu, eu não posso mexer nisso. Por quê? Vamos supor que eu troque aquele fio e coloque na bateria. Não é má vontade. Não é querer ser, como eu posso dizer assim, um vulgar, roubar o cliente, ganhar dinheiro do cliente, não. Eu expliquei para ele a responsabilidade. Vamos supor que eu troque esse fio, passo esse fio para a bateria. Eu não mexi no chicote. Ele sai daqui, a tensão subiu, a tensão está lá estourando. Derrete um fio. E aí? De quem que é a culpa? Eu fiz essa parte? Não. Mas hoje em dia, como a gente tem um poder muito grande de divulgação pela internet, por tudo... Não dá pra gente se dar o luxo de virar e falar para um cliente, meu, eu não mexi nessa parte. Entendeu? Toda história tem... São três versões. A verdade, a minha, a dele é a verdade. Ele entendeu numa boa, falou, não, vamos refazer tudo. Refizemos. Isso foi o ano passado, em setembro. Esses dias ele voltou aqui com outro carro dele para pôr um alarme, eu perguntei. E o Voyage? Ele falou, meu, zero. Tá perfeito, a lenta lisa... O carro não dá mais nada. Então você vê a diferença, né? Uma outra coisa engraçada que aconteceu é os causos, né? Eu peguei um Gol aqui,
O cliente reclamava o quê? Cara, era engraçado o carro. Você ia dar partida no carro, parecia que o carro tava com o two-step acionado. Era uns tiros no escapamento, mas era uns tiros monstro. Aí, e o carro não pegava. E ele tirou da onde ele montou assim. Era, cara, 10 partidas pro carro pegar. Eu vi elétrica e aquele lance de ética e não querer roubar cliente. Eu olhei e falei, olha, tua elétrica não tá ruim. Tá bonito, tem uma plaquinha de relé, tá bem feito. Tá bonitinho, eu não tô vendo nada de errado aqui. Eu não abri o chicote. Uhum. Mas deixa aqui que eu vou dar uma olhadinha. Ah, vamos refazer a elétrica. Eu falei, olha, por enquanto não precisa. Até o Robson mexeu nesse carro. Eu identifiquei o quê? Que a roda fônica, aí que eu falo que a gente tem que ter um pouco de noção de mecânica e preparação. Sim. Tá? Assim como o Robson também tem que ter uma noção de elétrica. A roda fônica, a fresagem dela não estava 90 graus, estava 45 graus. Para um sensor de rotação indutivo, ele se perde ali. Qual que é a diferença do indutivo para o Hall? O indutivo, como é que é? Ele recebe, vou explicar numa linguagem bem simples, tá? E bem vulgar assim, pessoal, para a galera poder entender. Tá? O sensor indutivo, o que ele faz? Ele é um ímã. Tá? Ele pega esse ímã, gera um campo e ele manda um sinal, vamos supor, um sinal negativo. Tá. Tá? Ele oscila um sinal. Se você pegar um osciloscópio, você vê oscilações de onda do sinal, que é o quê? Dente sim, dente não. Dente sim, vai, dente falha, dente falha, dente falha. É tipo como se ele imantasse e desimantasse, imantasse e desimantasse. Se você olhar, dente falha, dente falha, dente falha, quando chega a falha, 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 dente falha, dente falha, dente falha. Uhum. O Hall é como se fosse um distribuidor do carro. Você alimenta ele com pós-chave negativo e ele alterna o sinal, positivo e negativo, positivo e negativo, positivo e negativo. Então cada vez que você recebe, ele liga e desliga. Ele liga e desliga. Essa é a diferença do Hall para o indutivo. Qual que tem a melhor leitura? Hall. O Hall ele não é mais preciso, não chega a ser mais preciso. Ele dá menos, ele é como posso dizer, menos sensível, ele dá menos margem para. Se você encostar alguma coisa com ferro, alguma coisa perto do sensor indutivo, já começa a atrapalhar ele. Ah, entendi. Um exemplo, passar a trabalha a leitura dele. A leitura dele. Porque ele trabalha com campas, com campo de ondas, né? Uhum. Então você encosta alguma coisa que envolva a onda dele. Já... Se você passar o cabo de um sensor indutivo perto de um alternador, já é. Sério, é o suficiente, se o alternador não tiver novo, não tiver perfeito ali o porta-escova. Quando tem carros hoje, zero lançado com sensor Hall agora. É. A maioria, né? Se a você pegar já, o G3, é tudo Hall. Então, era tudo Hall. Começou a passar indutivo uma boa parte, depois voltaram com o Hall. Viram que não deu Hall era os antigão, né? Distribuidor. A Fiat tal. Trabalhava com a Fiat entrou com indutivo, agora entra com o Hall, com indutivo, agora voltou tudo para Hall de novo. Legal. Vai surgindo várias tecnologias e atrapalha. Sim. Então assim, olha que engraçado. Eu percebi esse lance da roda fônica. Aí falei, olha, a única coisa que eu estou vendo de errado aqui, realmente está em 45 graus. O proprietário do carro conhecia o fabricante da roda fônica, entrou em contato comigo nas fotos e falei, realmente, Júnior, está errado, vamos trocar. Mandei o carro para a mente. Uhum. O Robson trocou, acertou, falou, Júnior, está melhor, mas ainda está estourando. E foi justo naquela transição que vocês estavam de viagem. Foi você, o Robson e o Murta. Uhum. Vocês foram viajar. Sim. Aí falou, ó, deixa eu voltar de viagem e tal. Nisso o cliente pegou o carro. Nesse tempo da viagem o cliente me liga. Júnior, aconteceu um negócio engraçado aqui. Eu falei, o que aconteceu? Eu tava andando, eu vi um negócio que era embaixo do painel, achei que era um bicho. Não era. O fusível, cara. O fusível fez igual chiclete. Derreteu e escorreu assim, ó. Eu tinha até pouco tempo atrás, daí o fusível, porque eu brincava, né? Aí eu falei, meu, vamos refazer certo. Pede um chicote novo pra FT, pede o que era uma FT 400, eu falei, pede o chicote A e B, uhum. Vamos refazer a elétrica do zero. E tinha outros BOs também. Sim. O pessoal quando instalou, ligou o compressor do ar, pôs um relé lá para acionar o ar-condicionado, ligou o compressor junto, ligou na ventoinha. Beleza, até aí funcionava. Só que quando acionava o eletroventilador por calor, ele acionava o compressor do ar. Ligava então, o ar. Nossa, o carro chegava a 90 graus, ligava o ar sozinho do carro. Enfim, eu falei, vamos refazer esse elétrico. Uhum. Refiz a elétrica. Estava aqui, no lugar que está esse carro na capa. Eram umas 9 horas da noite, eu terminei o carro. Não dá partida. Meu, olha o eco que está dando aqui. Tudo fechado, 9 horas da noite, maior silêncio. Eu, uai, já esperando o estouro. Pus o meu mapa, né, o meu mapa de partida. Ó, bateu. Pus o meu mapa, você tá louco. Bateu, pegou. Eu falei, não, tá errado. Cadê o estouro? Porque o Robson não tinha acertado o carro. Pegou. Eu falei, não. Vamos de novo. Pegou. Começou a chutar o painel pra pocar alguma coisa. Zerou o problema do carro. Acabou. Nunca mais teve problema. Fazer elétrica. Aí eu virei e falei assim, olha, falei pro meu cliente, né? Falei, eu posso ficar com esse chicote? Não por nada. Eu quero abrir
Entendeu o que aconteceu com o chipote, né, que a outra pessoa tinha montado, para servir do quê? De exemplo pra gente. Um conhecimento a mais que a gente pega. Eu desmontei o chicote. Aí que eu constatei o que era. Fio fino. O negativo da bobina, fino demais. Então o que acontecia? Devia desligar a bobina e ligar depois. Quando você dá uma partida no carro, 90% da carga da bateria vai pro motor de partida. Tanto que você pode ver, se você deixar o farol do seu carro ligado e o limpador e o ar, quando você dá a partida, automaticamente, enquanto o motor de partida está girando, ele desliga farol, desliga limpador e desliga o ar. Uhum. São os maiores consumidores. Uhum. Para quê? Toda a carga, a maior parte da carga vai para o motor de partida. Só que ainda tem que alimentar a bobina. Se não alimentar a bobina, não tem faísca. Uhum. Então, o que acontecia? A hora que você ia dar a partida, ele não faiscava. Uhum. Carregava e nisso, de combustível. Acumulava de combustível, porque o bico não consome nada. Consome. A hora que você meio que soltava a chave, aí ele centelhava e vinha aquele pipoco no escapamento. Porque a bobina, o fio era tão fino que a bobina não conseguia carregar, e que nem o Robson falou que era o capacitor, não conseguia carregar para soltar. Uhum. Então, aí volta aquele lance, você leva num preparador que não manja de elétrica e tudo mais, começa a trocar um monte de peça. Não dá problema falar, vamos refazer o motor. Abre o motor. Não, esse carro tá com... Porque assim, eu mesmo, como eu falei, eu tenho uma noção de mecânica, mas eu sou mecânico. Eu cheguei a ligar pro Robson e falar, Robson, você acha que pode ser comando, enquadramento de comando? Porque, cara, se tá dando tiro no escapamento, o quê? A válvula de escape, o tempo tá ficando aberta. O tempo tá errado. O tempo tá errado, ela tá ficando aberta na hora da centelha. Se dá na admissão, a gente vai falar, opa, tá... Na admissão, o problema não é... E o diagnóstico dele foi bom, o tempo tava errado, mas não mecânico. Olha, mano. O tempo de centelha tava errado. Por causa de um fiozinho. Eu cheguei a tirar a tampa de válvula, cheguei a colocar o comando em balanço, que é o primeiro cilindro, né? Com as duas válvulas abertas e tal, conferi o PMS do motor, tirar a vela, ver PMS, eu fiz tudo isso aqui. Porque eu não acreditava. Cara, impossível, porque o carro liga, é muito custo, mas liga. E depois que ligava, até que ficava perfeito. Só quando ligava a ventoinha que a tensão da Fulltech caía. Mano, que bizarro isso. Entendeu? Cara. Porque é fio fino. Sim. Caralho, que doideira. Você tá entendendo? Então, assim, o mundo, eu não digo nem da preparação, porque isso poderia ser um carro original. Acontece muito, né? Carro original. Poderia ser um carro original. Isola um terminal de alguma coisa, começa essas coisas aí. Um exemplo, tem carros que existem problemas crônicos, carros originais, eu tô dizendo, tá? Não carros preparados nem nada. Existem problemas crônicos de aterramento. O carro começa lá, você vê a temperatura esquentar, o dono do carro já tem um aneurisma, porque vê a temperatura lá em cima, já começa a ver um monte de cifrãozinho pulando pelo vidro, entendeu? Aí você põe o scanner, o carro tá lá, 80 graus, e ponteiro da temperatura no vermelho. Colado. É aterramento. Tinha, acontecia muito, você pegou bastante Ford Ka, quebra o terra embaixo da bateria. Sim, e esse carro tem um problema de aterramento amarelo. Era isso. Todo mundo falava, amarelo tá fervendo. Não tá fervendo. Você põe o scanner, tá lá, 80 graus o carro, 90 graus, que é a temperatura ideal de trabalho. É problema no aterramento. Eu vi bastante Ford, assim, o terminal, olhar o que eles colocavam era fino, e a vibração do carro quebrava o terminal. E às vezes corre solução de bateria, corrosão, quebra o terminal. Cacete, velho. É muito isso, assim, é engraçado. Se a gente for falar de tudo isso aí, cara, é 3 horas de vídeo e vai ter muita coisa. É muita, entendeu? É muito... Terminal, às vezes o pessoal compra um terminal fino. O Ju usa uns terminal bacana, banhado às vezes em... Estanhado e tudo mais. Tem cara que compra terminalzinho de 50 centavos e que é fininho, assim. Aí você faz um plug com ele. Eu vou pegar a diferença para você ver. Para você ver ao vivo. Utilizado para parte de som automotivo. Pode dobrar. Só terminal comum. Terminal comum. Olha a espessura do material. Vendo aqui. Na câmera eles vão ter muita noção. A galera deve estar acostumada a ver isso aqui. Esse é o terminal que eu uso para fazer elétrico. Minha nossa. Ele é 3 vezes a espessura. 3 vezes, quase. 3 vezes. Só que assim, você pega o custo. Esse aqui, ó. O pacotinho com 100 custa em torno de R$18. Esse aqui com 100, R$80. Cacete. Aí o cara, pra ganhar mais dinheiro em cima do cliente, usa esse aqui. Não é nem pra ganhar mais dinheiro. É, às vezes, assim, não existe mágica. Você vê chicotes prontos pra você instalar no carro, vendidos na internet, com valores absurdos baixos.
Não tem como, cara. Não tem como. A conta não fecha. A conta não fecha. O cara vende chicote a 600, 700 reais numa Fiotec inteira. Você fala, mano, não tem como. Eu preparei algumas coisas aqui. Vamos lá. Engraçado. Só que hoje tá valendo mais que ouro. Se você pegar a aliança de ouro e vender, não tá tão caro quanto isso. Isso malha aqui náutica. É o malha náutica. Por causa desse problema da China, parte de importação. Então tá difícil. Tá muito caro. O que se usa ao invés disso? Pode ser usado espaguete, que é o padrão original de montadora. Se você olhar toda montadora, tem aquele corrugado, né? Corrugado, então vou usar espaguete liso. Mas por que se usa isso ao invés do espaguete no então, seu caso? Então, na verdade, assim, se você for olhar o pé da letra, um espaguete ele te protege mais um cabo do que uma malha náutica. Sério? Tá? Porque a malha náutica, ela é vazada. Uhum. Que é você vê luz. Sim. E ela é nylon, né? Você encosta o fogo nela, ela já se abre. Entendeu? O espaguete, ele é fechado. Tá. Você tá entendendo? Mas hoje em dia virou uma febre. Visualmente é muito mais bonito. Esteticamente é muito mais bonito. É mais bonito. O acabamento fica melhor. Fica mais bonito. Fica. Não tem o que falar. Que nem eu brinco, até que eu te mando aqueles vídeos. Olha as curvas, todas as mesmas e tal. Tá. Espaguete, você não tem como fazer isso. Entendi. Ele dobra a massa. Fica feio. Isso aqui é bem maleável, né? Pelo muito. Da hora. Legal. Ó, isso aqui é um termorretrátil. Esse é aquele negócio que você põe o soprador e ele se molda. Isso. Isso é muito louco. Mas vamos falar de uma diferença de custo. Esse é um termorretrátil que você compra na internet. Tal. Pode apertar ele assim, ó, mexe nele. Fininho, né? Esse é o que eu uso. Aperta ele. Você sente uma diferença. É bem mais duro, né? Bem mais rígido. Tá. E assim, se eu esquentar esse aqui, ele vira uma pedra. Como assim? Ele tem cola dentro. Sério? Percebe que ele tem cola. Percebeu que ele tem cola? Quer fazer perto do... Esse aqui. E o outro não faz, ó. O outro não faz nada. Olha que louco, velho. Por que eu coloco com cola? Vamos lá. Eu passo o fio. Olha o fio azul. O fio azul. É muito azul. E crimpo, crimpo ele no terminal. Uh-huh. E coloco a malha. Aí coloco um termorretrátil normal. Tá. Sem cola. Sem cola. Aí vamos supor, primeira manutenção que for fazer no carro. Vai tirar o bico injetor. A malha solta. A malha corre. A malha corre. Porque ela não gruda no fio. Tá. Eu coloco com cola. Ela, quando eu esquento, quando eu aqueço, essa cola derrete e ela se funde no conector, no cabo, porque ela passa entre as arranhões, os entrelaçados da trama aqui, da trama de nylon. Que da hora. Ela entra pra dentro e funde, vira uma coisa só. Então você pode puxar aqui e não sai. Com isso, o que melhora? Vamos supor que na crimpagem aqui, você crimpou tudo bonitinho. Se você puxa forte, dependendo se você usar o alicate correto e tudo, não vai estapar o fio do terminal. Tá. Mas o terminal pode vir junto. Uhum. Você entorta as garras dele e ele sai do conector. Cheguei aqui com a ProTune. Juro, instala aqui a ProTune pra mim. Vamos lá, quatro bicos, distribuidor, bobina. Fala com ele aí, essas partes. O trivial. Arroz e feijão. Arroz e feijão. Isso. Quatro bicos, injetores, distribuidor, bobina. Uma bomba. Uma bomba, ventoinha e nada mais, tá. Sem frufru, para todo mundo entender. Gasta em torno aí de R$1.600 a R$1.800 para o cara chegar aqui e pagar, cliente final. Isso, cliente, né? Final. Tá. Vamos lá, a gente não usa fio de elétrica residencial, não. Os fios que eu uso, todos, eu só compro material certificado por Inmetro. Por quê? É aquele lance, eu estou cobrando por um serviço. Eu tenho que arcar com a responsabilidade disso aí. Sim. Se der um problema depois, eu vou ter que dar garantia. Exato. Você tá entendendo? Então, fusíveis. Tem um vídeo rolando nas redes sociais aí de um cara testando fusíveis. O cara põe um fusível mínimo lá de 3, 4 amperes. O fio derrete. Isso aí tá rolando no Facebook direto. E não queima o fusível. Mas o fusível não é feito para queimar? Então, mas tem uns fusíveis que vêm da China, que você compra nos sites chineses. Você paga tipo um centavo cada fusível. Você compra mil fusíveis não se fabrica por 10 reais. Com um centavo. Você tá entendendo? Mano? Cacete. Então, cara, não dá. Falando de fusível, vou voltar uma dúvida que eu tinha. É correto afirmar que o relé é um fusível maiorzão? Porque, assim, vamos supor que eu tenho o relé da bomba. Ele queima o relé antes da bomba ou ele é feito só para distribuir energia ali? Já o relé, cada relé tem a sua capacidade de corrente. Tá. Corrente, mais uma vez, eu falo que é amperagem. É nada mais do que ele deixa, imagina uma mangueira, tá? É o quanto ele deixa passar ali de líquido ali dentro. Então, hoje em dia, os relés que a gente usa para as injeções, ele possui um limite de carga de 40 amperes. Tá. Isso é certificado, com teste de laboratório e tal. A sua bomba, vamos supor uma bomba de Mercedes, que todo mundo usa, é uma bomba 12 bar. Ela puxa em torno de 12 amperes. Isso é muito ou é pouco? Pouco. Pouco. Ah, é pouco.
Não puxa muito. Nós colocamos um fusível de proteção, isso é praxe. Coloca-se um fusível o quê? De 25 amperes, tá? Um fusível meio que super dimensionado, por quê? O cabo que eu estou usando é um cabo que aguenta até 30 amperes. Uhum. Agora, se eu uso uma bomba mais forte, uma bomba de determinada marca, uma bomba 15 bar, que me puxa em torno de 16 amperes de pico, que eu vou usar... Que é o Kinder, que é da dinâmica, né? De 15 bar. É, uma dinâmica, vamos falar, uma dinâmica 15 bar, tá? Ela já puxa uma corrente maior. Uhum. O relé pode ser o mesmo, então um relé para 40 amperes, porém o cabo, eu ponho um cabo mais grosso, uhum, mais espesso, coloco um fusível maior, uhum, tá? Vamos supor que você põe, não coloca um fusível, põe o relé. O relé não vai queimar, porque ele aguenta 40 amperes. Ah. O fio vai aguentar 40 amperes? Não, porque ele é pra 30. Derrete. Cacete, é muita coisa, mano. Ou derrete. Começa a derreter o relé. Você fala, mas o relé é pra 40, mas a resistência é tão grande que derrete o relé. Um outro fato engraçado. Vamos lá, o cara põe um puta de um cabo grossão pra bomba, releção de 40 amperes, coloca um fusível, mas o relé derrete. O relé derrete, o relé tá derretendo a base de relé. Às vezes pode ser o terra da bomba. Ou o terminal lá atrás. Uhum. Um exemplo, às vezes o pessoal. Vamos lá no negócio de estanhar. Eu peco, eu brinco, eu falo que eu trabalho aqui com redundância. Eu peco pelo excesso. Terminais de bomba. Eu crimpo ele e ainda estanho. Por quê? Ele vai ficar num lugar úmido. Você passou numa chuva, vai molhar o terminal e isso começa a criar. Corrosão aqui dentro e oxidação, tá? Cria oxidação, começa a criar resistência. Uhum. Quanto maior a resistência, maior a corrente. Derrete o relé. Aí derrete o relé. Ou derrete fio, começa a derreter o fio, você põe um puta num cabo grosso e derrete. Por que uma elétrica boa custa caro? Custa caro? Não, né? Eu acho que é o custo justo, né? E é um detalhe assim, um detalhe importante. Você traz o seu, foi o caso desse gol. O Robson mandou o gol. Eu vi a elétrica, eu falei, ele mesmo já viu, falou, olha esse cabo como é que tá. Eu falei, não vamos deixar esse cabo de motor de partida assim. É que eu acabei de jogando no lixo descartando na semana passada. O cabo do motor de partida todo cortado. Lembra no começo do vídeo que o Robson falou que já viu encostar o cabo de alternador no Dalpai? E aí? De quem foi a culpa? Do eletricista ou do mecânico? Uhum. Então não, vamos trocar. Aí o Robson passou o contato do cliente, liguei, acertamos. Se você olhar, depois você até faz umas imagens ali, uhum, a gente consegue mostrar esse lance do cabo perto do downpipe, sim, e tal. Uhum. É totalmente diferente. É muita coisa, né? Muita coisa. Ventoinha, né? Olha que engraçado. Tem eletroventilador, você pega a linha antiga Volkswagen, o eletroventilador puxa uma corrente medonha. Sério? Agora você pega uns novos. Eu usava relé de 70 amperes. Tem uns novos aí. Tem uns nós, fusível Max ainda. É, fusível Max. Se não colocasse fusível Max no vitelão, derretia o porta-fusível. O que? Puxa muito. Hoje, dos carros preparados que vocês estão acostumados a montar, o que mais puxa corrente? O que mais é puxa? É bomba, é bobina. Vamos supor de um carro assim, de rua? É. Eletroventilador. De rua é. Eletroventilador. De rua ou vamos supor conjunto de bombas. Vamos supor que é o. Tem três, o caso do Gol G3 lá, tem três bombas elétricas. Exato. Que é o caso desse carro aqui. São três bombas elétricas. Aí as três ligadas juntas, aí, vamos supor 12 amperes vezes 3, dão 36 amperes. A do Gol são 3 de 15. 3 de 15. Nada aí, 40 amperes de pico ali na hora que bomba. Cacete, entendeu? Tanto que na arrancada tem carros que agora andam bomba mecânica, né? E aí você soma todos esses negócios e decide que a bateria tem que ser de 60 amperes? Não, porque assim, não tem nada a ver. O que manda muito por causa do veículo, a bateria é um acumulador. Tá? Enquanto o carro tá ligado, você não usa a bateria. Uhum. Que era o caso que acontecia com o Kinder. A gente desarmava o disjuntor e o carro continuava ligado. Você usou o alternador. O problema, lembra do Passat do Mike, meu amigo? Sim. Tinha um alternador de 35 amperes. A hora que o Robson foi pro dinamômetro, o carro não andava. Bacana. Falta um monte de coisa. A hora que eu comecei por potência, quem peidou? Bomba. Você começa a subir pressão de combustível, na hora que vai pondo pressão de turbo, né? ela sobe... É, junto, né? E aí a bomba. E não era bomba. Secava, não e não secava era bomba. Secava a linha, não era bomba. E lembra do que a gente falou aqui no início do vídeo? Que você perguntou pro Robson do alternador? Uhum. Secava a linha, aí eu puxei no data log e eu vi que o tensão tava lá embaixo. Então para. Você lembra o meu Santana? Eu usava um alternador de 120 amperes. Uhum. Você tá entendendo? É.
peca por excesso. Eu não sabia que o alternador tinha esse. É o principal. É o principal. Começa por ele. É um gerador. Ele é um gerador. Gerador de energia. Um gerador de energia. À noite, você tá com o farol ligado. Farol de milha aceso. Chovendo, aí você liga. Chovendo, aí você liga a ventilação forçada do carro. Ligou a ventoinha. Se você tiver um alternador de 35, o carro apaga. Apaga, apaga, o carro morre. Derruba, morre, não, o carro morre. Você vai consumir a bateria. O alternador não vai conseguir repor. Aí você vai consumir na bateria. Aí tá chegando uma hora. Apaga, eu lembro que uma vez eu tinha um Civic e o alternador foi pro saco. O carro ficou rodando a bateria até uma hora que começou a funcionar só 3 cilindros. É. Eu fui subir a rua, o cara ficava... Eu falei, mano... Tava acabando de explodir. Na verdade, não era nem 3 cilindros, porque a energia de uma bobina vai pra todas. Uhum. Era a bobina que não conseguia queimar o combustível. Aí ficava gordo aí, e ficava dando... Não queimava. Então não tinha queima, não tinha queima, não tinha combustão. Eu lembro que eu cheguei na porta de casa, desliguei o carro, quando eu fui ligar de novo, mas nem o painel acendia. Sim, não acende. Mano, aí... Não acende. Deu muito agora. Não acende. Acho que eu queimei o módulo, foi do que eu pensei. Mas poderia. Poderia? Poderia. E ó, uns mimos. Isso aqui é bom. Esse é o suporte, isso aqui ainda tá com a película protetora. Isso aqui é pra injeção programável, a telinha, né? Telinha, um suportezinho, né? Aí você vê a diferença no serviço. Vem carros aqui, vem um carro aqui. Que a pessoa fez um L de chapa de ferro, uhum, e furou o tabelheiro do carro. Ah, legal. E prendeu a injeção na panela do carro. Show de bola. Só que tem um detalhe. Sabe quando o cliente vai conseguir um tabelheiro desse carro para trocar? Nunca. Não acha mais. Não acha. Aí o que eu faço aqui? Vai ter que arrumar um adesivinho bonitinho e colar em cima. Vou pôr aqueles bichinhos. O que eu faço aqui? Eu ponho dupla face. Uhum. Dupla face boa, sim, passo o promotor de aderência nas peças e colo em cima sobre o... Sabe como é que funciona o promotor de aderência? Lá vem. Lá vem. Ele chega e fala, vocês vão bandeirinha aí agora. É promotor. Que idiota. É. A minha foi melhor. Eu já aderi todo mundo. A minha foi melhor na hora da gestão. É o seguinte, eu vou aderir todo mundo. É o seguinte, aí, quem não for aderir aí vai ficar em... Pernas curtas, calças curtas. A minha na hora da janta foi melhor. Foi boa. Foi melhor. Então assim, é tudo feito no corte a laser. Uhum. É acrílico, né? É acrílico. Como é que a gente vai fazer a... É que assim, muita coisa vocês sabem do Kinder, não sei se vocês ficam de surpresinha. Caralho, hein? Mas... Como que eu vou fazer a elétrica do Kinder? Exato. Então, Os fios. Eu passo o fio. Você escolhe o acabamento. Põe o malha, você escolhe entre malha náutica e espaguete. Aí eu vou emendar todos os cabos. Uhum. Vai comprar só desconector. Só desconector que é mais barato. Vai ser patrocínio. E mesmo assim já vai ser. Mesmo assim vai ser melhor do que tá lá já. Já. Não, baratinho, brincadeira. Bastante gente me pergunta assim, Júnior, você não faz base de acrílico para carro? Que base de acrílico é a base que vai com os relés. Tem bastante gente por aí que você vê. Que é bonitinho, né? É bonito, de ver. É lindo ali. O do Robinho tem o... Tem. Eu faço. O negócio, é bonito. Eu faço no corte a laser. Posso colocar o seu nome, o nome da esposa. Logo. O que você quiser, eu mando tipo fazer. Tipo sanguíneo. Faz tudo. Tipo sanguíneo, o dia que nasceu, entendeu? Eu mando fazer no corte a laser, eu passo o desenho para a pessoa, ela faz. Então eu faço. Ah, mas a gente não vê muito carro. Vamos lá. Carro de rua eu evito de fazer. Uhum. É bonito, é lindo. Só que para carro de rua, eu, assim, em comum acordo, até já conversei com o Robson Off, a gente não acha tão funcional. Por quê? Para me prender ele, primeiro, eu vou ter que fazer um furo no painel porta-fogo. Uhum. Tá? Ou prender ele sobre o porta-luva, só que ele vai ficar muito baixo. Tá. Vamos falar do painel porta-fogo. Eu vou lá e faço uma base de acrílico desse tamanho, de 40 por 40, uhum, coloco lá no painel corta-fogo, coloco os relés. Carro de rua tem passageiro, sim, tem banco de passageiro. Sim. Vamos supor que você é o passageiro. Você relaxa, eu passo uma ondulação, seu pé vai para cima e para baixo e você acerta um relé. Ah, não vai dar certo. Não vai dar certo. Por mais que não desligue o carro, o relé vai ficar torto. Uhum. Pode ir lá no contato, pode derreter base de relé. A culpa vai ser de quem? Vai ser do eletricista, porque nunca... Ou já a pessoa desliga o relé da ventoinha. Ou desliga o relé da ventoinha. Isso, eu tô falando assim. E o custo aumenta um pouco. Uhum. Porque nada de graça. Sim, não, lógico, tem como falar. Tem um almoço grátis. Exatamente. Existe um custo pra gente. Se todo mundo vier aqui e quiser fazer base de relé com o nome da pessoa, a placa do carro, eu faço. Só que tem um custo. Aí eu mostro pro cliente. Falo, olha, a gente tem a base de relé, você gasta X, um pouquinho a mais, pouquíssimo. E eu tenho esse sistema que eu faço. Eu faço uma base de relés, fixo ela
em partes do carro, partes plásticas, tá? Com rebites de alumínio ou então com parafusos autotarrachantes. Para quê? Para não furar o painel porta-fogo, não ter perigo de corrosão, de entrar água, ali é um lugar que esquenta, esfria, tá? Úmido, vamos falar assim. Então vamos lá, eu faço a basezinha de relés, coloco, identifico relé por relé, você olha, você não acha os relés no carro. Você, o proprietário, sabe onde está. É você que tem que saber. Precisa trocar alguma coisinha, tá lá você fácil. Você tá ali fácil acesso. Legal. Entendeu? Carro de rua não precisa de frufru, precisa funcionar direito e o dono ser feliz. Não existe nada pior do que você investir um dinheiro e não ser feliz na vida. Isso é fato. Tá? E não é pouco dinheiro. Carro de pista. Cara, carro de pista é o marketing do preparador, é o marketing da equipe, sim, é o marketing do eletricista. Carro de pista, 100%. É show car. É show car. É base de acrílico, é ali nos pés. LED em tudo. Então você já tem um... É o carro do Spin. Né? Aí você já tem um spoiler do que vai ser o Kinder. Legal. Entendeu? Aí sem querer eu já dei um spoiler do Kinder, entendeu? Um exemplo. É, existem carros de track day que tem o banco do passageiro, né? Que a gente não faz base de acrílico. Sim. Porque às vezes o cara tá andando com a mulher, alguma coisa. Dá um chutinho ali. Então a gente faz pra quê? Pra ser seguro, entendeu? Legal. E assim, mas o cara anda na rua. Na rua ele pode pegar uma enchente, pode pegar água, levar em lava rápido, o cara tá passando um aspirador lá. Sim. Então não fica tão funcional. Entendi. Mas se quiser a gente faz, isso aí é o de menos. Mas é bom avisar. É o gosto do freguês. É o x-salada no pão de hambúrguer ou no pão francês, entendeu? Show. É o gosto do freguês. Show de bola. Quer ver se tem alguma pergunta? Você colocou no... Não, a gente vai fazer um outro vídeo agora. É. Se esse vídeo bater uma meta de 2 likes aqui, eles não vão mil. 2 likes. O próximo vídeo com eles dois o vai ser um vídeo do de... Vitorino, já era. Fechou, então. 3. O Andrei. 3 sou eu. Minha Andrei, nossa. 10. Nem pra vocês, nem pra mim, pode ser. Próximo vídeo vocês vão ver vai ser de perguntas e respostas com esses dois idiotas aqui. Ju, muito obrigado pela participação aí, pelo espaço. Robinho, valeu pela doença aí. Tá passando gripe, todo mundo ficar com gripe aqui. Tô nem aí. Então, galera, se você gostou, like, se inscreve, sininho. Mídias sociais, tanto da Winner quanto da Made, estão na descrição, endereço, site, telefone. Entrem em contato, façam seus orçamentos, mandem seus carros, porque assim nós três ficamos felizes. Fechou, galera? Valeu. Falou! Falou!